até agradeço à mesa, tive o plenarinho emprestado, fiz duas reuniões aqui onde recebi alguns representantes de escolas particulares de ensino infantil de todo o estado. Joinville, Blumenau, Camboriú, Balneário Camboriú, Florianópolis. E escutei deles, né, do presidente da associação, do seu Rodrigo Calegari, de Joinville, o estado péssimo com que essa classe se encontra no momento. Nós tínhamos, na pré-pandemia, 830 escolas de ensino infantil particulares nas grandes cidades de Santa Catarina. Essas escolas, elas têm de 50 a 100 crianças, empregam, numa média, de 20 pessoas cada uma. Eram 70 mil alunos nesse sistema particular. 150 escolas já fecharam. Quase 3 mil pessoas já perderam seus empregos. Nós já sabemos que nas grandes cidades catarinenses já existe uma deficiência, os municípios, eles já não dão conta de atender o ensino infantil. É fila atrás de fila em todos os municípios, ou em quase todos os municípios. Se nós colocarmos, a partir do ano que vem, mais 70 mil alunos para o sistema público ter que cuidar, é mais um bilhão e meio de reais que serão arcados pelos municípios que já não têm dinheiro. Fora a falta de estrutura física para atender, deputado Ismael, essas crianças que não existem. As crianças do ensino infantil, os jovens, as crianças como um todo, são as pessoas que menos risco correm nessa pandemia, as que menos risco correm. O ensino facultativo, talvez, para alunos, para professores, separar aqueles que podem, aqueles que não podem. As propostas são as mais diversas. Já foram apresentadas aqui nessa casa, já foram apresentadas para o governo do estado. Eu recebi hoje no meu gabinete 3 mil assinaturas de 17 regiões diferentes também para os eventos. São 900 mil catarinenses que dependem direta e indiretamente dos eventos. Existe uma portaria, a portaria 710, de 18 de setembro de 2020, fiz uma indicação para que se altere o artigo 2º. Qual é a diferença de um jantar de bodas, um espaçamento ocupando 50% do espaço, para um restaurante que está com 50% ocupado? Eu não entendo qual é a diferença. Eu fui almoçar agora aqui no shopping, com espaçamento, com tudo, mas estava tudo cheio, dentro da regra que é possível. Por que não se pode fazer a entrega de um prêmio, um seminário, uma palestra? Nós estamos aqui no plenário agora, separados, está o presidente lá em cima, nós temos aqui, é só estabelecer as regras. Esses catarinenses, eles precisam trabalhar, eles precisam das oportunidades. No ensino, nós já estamos há 6 meses com os nossos jovens, com nossos estudantes, dentro de casa, assistindo televisão, vendo a internet. Pode me falar o que for, isso para mim é pior do que qualquer doença. O setor dos eventos, 900 mil pessoas. A Josi Sardá Cunha, que é aqui de Florianópolis, esteve falando comigo, ela tinha 12. Ela tem uma empresa de cerimonial, ela era cerimonialista. 12 funcionários, a empresa fechou, não tem mais empresa. Não tem mais empresa. Jantares, aniversários, comemorações, dentro de um regramento, eles mesmos apresentaram as propostas, boas propostas, boas. Então, a gente fez uma indicação de alteração dessa portaria, do artigo 710, alterando o artigo 2º, para que dê mais segurança aos eventos, como da mesma forma estamos aqui hoje defendendo principalmente as escolas públicas de ensino infantil. O ensino infantil não existe à distância. O governo do estado, muitas vezes, pode virar as costas, porque é dever do município. Como é que os municípios, ano que vem, vão arcar
com essa estrutura. Nós já estamos no final do ano. Toda a mística que tinha sobre o vírus chinês já caiu por terra. Há 5 meses atrás, nós ficávamos em casa esperando até a hora do respirador. Morreu muita gente. Hoje em dia nós já sabemos que o tratamento precoce, uma vida saudável, vitaminas, tomar sol, tudo isso ajuda. Eu escutava aqui o deputado Jessé falando antes de mim. Nós, infelizmente, pelo politicamente correto, pelo excesso de direitos e falta de deveres, nós temos dado maus exemplos. E ele disse aqui bem aonde isso começou. A gente tem dado maus exemplos para as nossas crianças e jovens. Meu pai é filho de um garçom, de uma dona de casa. A minha mãe era filha de uma costureira. Meu avô criava porco, vendia banha. Meu pai deu aula aqui no Instituto de Educação, aqui do lado, lá no Arantes, em Camboriú. Passou muito trabalho na vida para se formar engenheiro, para conseguir ter alguma coisa na vida. O maior presente que o meu pai me deu foi aos 12 anos de idade me colocar para trabalhar. Com 15 anos de idade, eu vinha 3 vezes por semana para Florianópolis, sair de Balneário Camboriú às 2h30 da manhã para vir no Ceasa aqui comprar, fazer compra, fruta, verdura, levava para casa. Já aos 17 anos, estava formado, comecei a construir um prédio, com 19 anos inaugurei. A minha mãe era uma santa, senhor presidente. Minha mãe, além de trabalhar, cuidava de mim, cuidava do meu irmão, os levava no médico cortar o cabelo, levava no dentista, cuidava da nossa roupa. A minha casa, o meu quarto era simples, mas era um brinco. Era limpo, era bem cuidado, as roupas organizadas. Na minha casa, a gente sentava em volta da mesa, minha mãe exigia, conversava, era uma vida em família. Religião, família, trabalho. Primeira lembrança que eu tenho do meu pai era de camisa branca, calça bege, indo trabalhar num Chevette marrom, devia ter uns 4 anos de idade. Perdi a minha mãe faz 3 anos. A gente está no Outubro Rosa, minha mãe morreu de câncer. Estive com ela até o último momento, no quarto, junto com ela. Vendo ela perdendo a vida. Só que ela sempre deu um exemplo. Meu pai sempre me deu o exemplo do trabalho. E a minha mãe sempre me deu o exemplo. Até o último momento, até o último suspiro, ela nunca reclamou. Ela nunca abriu a boca para falar dela. A gente via a dor dentro dela, ela nunca disse um ai. A preocupação dela era o marido, era os filhos, era a casa, era a família, era o neto. Porque a gente só ensina alguém, a gente só passa um legado, a gente só forma um caráter através do exemplo. Eu venho de uma típica família catarinense, deputado Ivan. Italiano, alemão, português, Souza, Silva, Piaz, Packer. Eu aprendi através do exemplo da minha mãe a andar de cabeça erguida, com coragem, a enfrentar o desafio, não ficar covardado dentro de casa. Eu aprendi com meu pai o exemplo do trabalho, que a gente não reclama, que a gente vence, é através do nosso esforço pessoal. E eu fico muito preocupado com as falas aqui do deputado Jessé, com isso aqui que eu estou trazendo, com o exemplo que a gente está dando. Ninguém, a fala, você só transmite informação, você só ensina através do exemplo. É o exemplo que forma o caráter das pessoas. O filho olhando no pai, na mãe, na estrutura familiar, na religião. A minha mãe está sepultada dentro de uma igreja. A minha mãe, toda a vida familiar, todo o trabalho que meu pai e minha mãe passaram, ela ainda teve tempo e disposição para o trabalho comunitário dentro da religião. Está lá a comunidade do Santo Expedito, em Camboriú, na nossa amada Camboriú, onde meu pai tem casa, para contar a história. Minha mãe está sepultada lá. Devo muito ao meu pai e à minha mãe. Eles me ensinaram ao exemplo. E, infelizmente, durante essa pandemia, na opinião desse humilde, pode ser até um pouco bobo, deputado, mas eu não vi, ouvi a falta, por parte de muitas pessoas, de um exemplo de mais coragem, de mais posicionamento, de mais enfrentamento,
porque essa é verdadeiramente a tradição do catarinense. Obrigado, senhor presidente.